E aí, pessoal, sextou? Espero que para vocês já, para mim ainda não. Olha, tô no Aeroporto Internacional de Guarulhos e não é para viajar a passeio, não. Eu tô indo para Argentina, meu voo decola às 20 horas, porque fui convidado para prestigiar a posse do novo presidente, o Milei. E por que estou indo? Pela importância das relações bilaterais que o Brasil mantém com a Argentina, mas principalmente São Bernardo do Campo. Afinal de contas, muito do que produzimos é exportado para o nosso país vizinho, e em especial na nossa cidade, carros, caminhões, ônibus e outros produtos. No domingo a posse e amanhã fui convidado pelo Jorge Macri, prefeito eleito de Buenos Aires, irmão do ex-presidente Macri, para participar de um evento também em Buenos Aires e, sem dúvida nenhuma, fortalecer as relações entre as cidades de São Bernardo do Campo e também de Buenos Aires. Mas domingo à noite eu estou de volta, porque segunda é dia de trabalho. Bom final de semana, eu vou dando notícia para vocês.